E aí galera, beleza? Vamos continuando com a série de Fallout 3. Estamos atualmente na DLC da Operação Anchorage. E bom galera, então agora, pavimentando o caminho, eu preciso escutar instruções do General Chase. Ok, pay attention, soldier. I'm only gonna go through this once. We've set up our new field HQ down here. The area is pretty secure now that the artillery guns are gone. The first of the three targets we need to handle is their Chimera depot over here. Be careful on your approach. You're gonna have to get through the enemy camp on the way. Once you breach the perimeter of the depot, you need to take out both of the main fuel tanks. Your second target is all the way over here. The Chinese have set up a listening post set to the side of Callaway Ridge. There are some abandoned mines along the route, so keep your eyes and ears open. It's a great place for an ambush. You need to clear the place of personnel so we can get our intelligence boys in there to start decoding. Once the first two targets are down, the last obstacle standing in the way is their damn pulse field. You need to cross it, then cause it to overload so we can mop up the place with the T-51Bs. Let me warn you now, unless you have some sort of a death wish, I wouldn't even go near the field until the first two targets are down. Lieutenant Morgan will be your eyes and ears for Operation Anchorage, so get everything else you need from him. Uncle Sam's invested a lot of money turning you into a killing machine. Time to pay him back. Ok, ouvimos nossas ordens do que deveremos fazer, né? Falar com o Tenente Morgan agora. So, you're in charge of Patterson's Suicide Squad, huh? Hey, all I got to keep me warm out here in this freeze box is my sense of humor. Anyway, I'm here to give you a hand with intelligence and logistics. Whatever you need, I'm your guy. Don't worry about it. Sergeant Montgomery will be your squad commander, and he knows all the ins and outs of the team. If you need anything, like reinforcements or status reports, just speak to him. So, what else can I do for you before you hit the field? Okay, that's what I'm here for. Uncle Sam's made it really easy for you. All you have to do is use Patterson's terminal here in the command tent. Use the recruitment markers I gave you and choose your team members any way you see fit. Then head outside to the barracks and your units will be ready to go. No way. The bigger your strike team, the bigger your footprint on all the Chinese sensing devices. You need to think small. The recruitment markers I gave you will recommend what size you keep your team in order to maintain the smallest footprint possible. So to put it simply, you pick a big clunky robot and you won't have much room left in the team for many. You can always speak to your strike team squad leader and requisition a new unit if you've lost it. That's my specialty. What target did you need a report on? You've got two fuel tanks to destroy. One in the central courtyard of the facility and one near the rear gate. This place is one tough nut to crack. Not only do you have the chimeras to Oh, this place is a honeypot, let me tell you. Not only is it swarming with regular ground troops, but they've put their best guys in there as well. I hear those guys start training as soldiers right from the womb. The problem out there isn't the field. São três objetivos que eu tenho, mano. Concluir. Destruir o depósito de combustível, né, na estação dos Chimera. Recuperar a comunicação. Depois desabilitar o campo eletromagnético. Pick whatever loadout you need and the terminal will dispatch the government. Ah, esse aqui eu não me interessa. Então é isso, a quest atualizou. Eu preciso proteger o posto da escuta chinês e destruir os dois tanques de combustível do depósito de Chimeras. É aqui que eu tenho que montar minha equipe, ó. Unidade 1 vazia, 2 e 3 vazia. Unidade 1... Pegar um robô sentinela. Unidade 2.
pegar um soldado de infantaria. E unidade 3. Ah, acabou. Eu acho que eu tinha um número limitado. Marcador de recrutamento removido. Eu vou pegar esse tipo de kit aqui, um rifle de assalto, faca de combate e granada de fragmento. Eu posso trocar aqui para franco-atirador, arma pesada, mas eu vou ficar com essa que eu tô atualmente. Parece que apareceu um negócio opcional aqui, ó. Diga ao Sargento Montgomery para comandar a sua equipe de combate. Ó, a equipe que eu selecionei, ó. Um robô sentinela e uma infantaria. Eu tenho que pegar minhas armas agora. Acho que é aqui. Hell, you earned a lot of respect with the soldiers for what you did. Tell you what, take this extra gear with you. Requisitions be damned. If anyone asks. Ah, ganhei um rifle Gauss ali, ó. Help yourself. Everything. Okay. O rifle de assalto. Eu não tenho o rifle de assalto chinês agora. Eu tenho esse mais fraco. Aqui o Sargento Montgomery. Looks like we're working together again, sir. General Chase, thanks to your promotion, I guess I'll be saluted. You deserve it, sir. You have no idea how many lives you saved by this. All in a day's work, he says. Yeah, sure. Every day I wake up and single-handedly infill with a role model like you. Our boys are gonna turn into kill. Huh. That's the now. Everyone's ready to go kick some commie ass. What are your own? Yes. Mandei eles esperarem lá fora. Os caras estão preparados aqui, mano. Ah, quando eu peguei o bônus explorador, ó, todas as localidades agora estão visíveis. Então eu tenho que... Eu acho que aqui fica os dois tanques de combustível da Quimera pra me destruir. E aqui é o posto de escuta, ó. Vamos pegar o posto de escuta lá primeiro. Tem que ficar de olho nas inteligências agora.
mining town is crawling with Kami force. What are you? Ataque o inimigo nas minas. Vou dar ordem de atacar. Nossa, estouraram a cabeça do aliado. Ó, o robô sentinela, mano. Puta merda. Ah, olha ali, cara. Olha aquele cara se mexendo lá, mano. Filho da puta, mano. Ah, essa arma aqui tá muito fraca, mano. Caramba, esses caras estão muito mais fortes aqui, meu. Toma. Olha a vida que ele tá perdendo, meu. Agora pegou. Na cabeça ainda. Porra, meus ajudantes foram todos destruídos. Tem que solicitar mais. Nem dá pra falar com ele. Pô, aquele robôzinho não aguentou nada, mano. Olha aqui, mano. 5 de 10. Falta metade das inteligências, peguei já. Nossa, o robô sentinela e o cara da infantaria morreram. Merda, hein, meu? Sai daqui que deu merda. Me curar de novo. Como esses caras ficaram fortes, mano? Ui, olha que eu vim nível 20 pra cá, hein, mano. Quase nível 20. Imagina se eu tivesse mais baixo.
Cara, tipo, se tiver jogando o jogo no normal, mano, acho que dá pra ir até nível 5 pra cá, mas... Cara, no muito difícil, tem que vir no nível 20. E olha que eu acho que até um nível 25 seria melhor. Seria mais tranquilo. Tem que estar com a habilidade muito alta. Em armas pequenas ou... É, armas pequenas. Olha aqui. Soldado. Evoluir. Vamos ver o que eu boto agora. Essas habilidades aqui, galera, ó, que tiver escrito em inglês, ó. Por exemplo. Não tem nenhuma, tem umas habilidades às vezes que estão escritas em inglês, faz parte da DLC Broken Steel. Cara, eu vou pegar isso aqui, ó. Aqui, ó, costas fortes, ó, com bônus costas fortes você poderá carregar mais 22 kg de equipamento. Ali, ó. Eu posso levar agora 290 kg, hein, mano. Muito bom. Essa arma é muito fraca, mano. Aqui não abre. Não dá nem pra passar ali. Mining town is now secured. Kent. Eu vou pedir um. Franco-atirador. Vou pedir um. Unidade de lança-míssel. E um soldado de infantaria. Agora que nós já lidamos com a cidade de mineração, vamos cair de cabeça para o posto de escuta. Aí. Da hora, mano. Cidade de mineração abandonada. Agora vamos pra cá, ó. Posto de escuta. Toma, mano. Olha lá. Desmanchou. É da hora o cara de lança-míssil, mano. Cara. Vambora, mano. Ó. O cara lá também, ó. Ah, cara, que dano é esse, mano? Que
Equipe forte, hein, mano. Só o cara de sniper aqui, meu. Olha o ataque. Porra, meu jogo fechou de novo, cara. Que merda. Toda hora fechando o jogo agora, meu. Vamos usar o ataque. Só uma. Não pegou aquele tiro. Puxa vida. Derrubaram geral. Tem alguém vindo pra cá, mano. Caralho. Attacking the listening post as ordered, sir. I'll give you a new update when the objective is complete. Epa, tem alguém aqui. Vou salvar porque eu tô quase morrendo aqui, mano. Aqui, cara. Técnico chinês. Nossa, cara. Mano, agora rendeu os tiros dessa arma. Olha aqui. 6 de 10. Caramba, cara, mas não aparece nenhum ponto de... pra recarregar minha munição aqui. Pô, tá foda, meu. Ah, esse cara só atrapalha, meu.
Ah, caramba. Sai, cara. O cara vai vir, ó. Olha só esse, não, olha esse aliado aí, cara, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, cara. Ah, cara, é muita burrice, velho. Deixa eu te falar, mano. Aqui, ó. Pronto, resolvido o problema. Nossa, cara, o jogo tá rodando todo errado aqui, meu. Travamento é esse? Esse boca aberta aqui, cara, pelo amor de Deus, cara, me deixou o cara me matar lá. Meu Deus, levou tudo. Esse cara aqui é muito burro, mano. O cara fica parado todo errado ali. Não atira em ninguém. Não... Ainda quando eu atiro, ainda a bala não pegou no inimigo. Pegou nele. Amigo do meu lado. That should be the last. And the last of the bombing runs on our guys. I'm gonna order our men back to the field they took. Aí, um dos três objetivos foram concluídos.
Essa música é doida, hein? Now snap to it. Everything's fine. I was found. Olha que psycho. Cap says everything will be okay. It's been a few hours. Eu vou trocar de armamento. Pacote de armas pesadas. Bom, beleza, então agora eu tenho que destruir os dois tanques de combustível do depósito de quimeras. Aqui. Aqui. Vamos tirar foto. Parei na foto também. O cara com Fat Man ali, hein? Nossa, agora é lança-missa. Era um Fat Man, agora é lança-missa. Vou trocar de arma aqui. Sir. Pacote de arma pesada, então vem o submetralhadora 10mm, rifle Gauss separado e lança-míssel. Os mísseis eles não vêm nessa caixa aqui, o cara tem que pegar separado. Já tenho 15. Pedi um granadeiro. Ali o granadeiro. Bom, então eu tinha ido pra lá, né? Agora eu vou pra cá. Vem aqui. Vamos ao ataque. Olha lá, mano. Tô mostrando um ponto vermelho aqui. Para, mano. Muito bugado. Eu acho que cada local desse aqui, galera, ó. Tipo, esse lado aqui tinha duas inteligências. Tipo, antes de chegar aqui, né? Eu peguei 4 inteligências. Aí aqui tem mais 2. Fechando 6. Aí aqui esse lado que eu tô tem mais 2, fechando 8. Depois indo por aqui tem mais 2, fechando 10. Acho que é isso aí.
Essa é a sequência. Tem inimigo ali, ó. Mano, é muito da hora usar lança-míssil. Curto demais. Ó, aqui tem uma, ó. 7 de 10, ó. Caramba. Salvei dois soldados ali. Olha lá, aranha robótica. Ah, 1 de XP, mano. Caramba. Não vou nem atirar neles, vou deixar os aliados matar. Ih, aquele lá tá mal. Granadeiro. Os aliados são bons, hein, mano? Pra destruir essas coisas aí. Meu Deus, cara. Não, olha, eu vou te falar, mano. Pediu pra morrer, mano. Só digo isso. Se o inimigo ali não ia pegar, né? Agora quando é... te falar, meu. Tem que pedir substituto aqui. Aí, pedi um... uma unidade de míssil. É aqui, hein? Melhor ter mirado no corpo mesmo. Tentar fazer bonito ali e errei o tiro. Ó, aqui, mano. Aí, encontrei as duas. Falta só mais duas.
aqui sempre tem inimigo, ó. É bom atirar no telhado, ó. É causar dano neles. Mas não morreu. Agora morreu. Esse aqui que eu tenho que detonar, ó. Plantei a carga explosiva. E ali? Não vai explodir o negócio lá? Explodiu. Tanque quimera. Ó. Quase pegou. Ah, não. Já era. Colocou aquele cara no chão e explodiu, mano. Esse aqui que falta detonar. Já era. That should be the last of them. And the last of the bombing runs on our guys. Thanks to you. I'm gonna order our men. That's having a weapon if they won't use it. Aí, eu acho que a missão tá concluída. Isso aí. Missão completa, pavimentando o caminho. Qual é a quest agora? Operação Anchorage, ó. Desative o campo de impulso. Aqui. Então é isso aí, galera. A próxima parte vai ser a última parte da DLC. Eu vou ficando por aqui. Obrigado a todos e falou.